Muito obrigado. Imagina, eu que agradeço. As crianças se divertiram bastante. Ei, cara, tá tudo bem? Quer conversar um pouquinho? Eu não aguento mais. Nem todo mundo tem dia feliz. Às vezes só resta tristeza mesmo. Ah, não dá ouvido para esse sapo, não. Às vezes é só você achar aquele pinguinho de felicidade na felicidade dos outros. Vai te fazer sentir melhor. Polícia. Achei você. Eu perdi ele. Tá tudo bem. Now I'm just near my test.